tardes, pessoal. Pois é, resolvi fazer aqui um vlog, assim, do nada, porque eu e o Diogo vamos passar o fim de semana fora, vamos à aldeia, e eu achei que seria giro trazer-vos comigo, porque lá tem coisas giras para ver, e eu adoro todo o mundo que se vive em aldeia, em comunidade. E então, esta aldeia que nós vamos, nós já costumamos ir todos os verões. Digamos que na nossa família nós temos bastantes aldeias, entre aspas. Aldeias é connosco. Eu fui a primeira vez a esta aldeia há 2 anos atrás, em 2019, e fui à festinha da aldeia e foi incrível. Fiquei mega fã. Depois, claro, 2020, Covid, não há festa. 2021, não há festa. Mas pronto, vamos para lá. Lá é sempre imenso calor. Fica mesmo ali na fronteira com Espanha. Tem uma vista lindíssima sobre o rio. E pronto, estou aqui no closet a ganhar coragem para fazer mala. Mala, enfim, eu acho que vou fazer um saco. Mais fácil também. Hoje é quinta-feira, né? Vamos agora ao final do dia. Por isso vamos estar sexta, sábado e domingo já vimos embora. Por isso também não é preciso assim muita coisa. E é isso. Vou dando notícias. É sim, não será um weekly vlog. Será um vlog de quinta a domingo, de quinta a segunda. Vamos vendo. Como é que eu poderei chamar este vlog? Weekend vlog? Perhaps. Vamos ver. Bem, vou fazer a mala. Até já. Ok, panorama atual. Já tenho tudo separado. Pijaminha, chapéu, biquínis, vestidos, calções. Aqui nesta bolsinha tem roupa interior. As necessaires já vos vou mostrar. Aqui toalhas de praia. Minha necessaire dos protetores solares, essas coisas todas. E uma malinha para levar, ou seja, não é praia, né? É rio. Mas pronto, vou lá para o rio. E vou-vos mostrar o que é que está ali na necessaire. Então, aqui eu tenho coisas mais de banho. Aqui tenho shampoo, acondicionador. Aqui atrás é uma amostra de gel de banho. Aqui creme hidratante, gel íntimo, creme de pontas, não é creme, óleo de pontas. Esta é tal amostra que vou levar de gel de banho. E depois ainda tenho aqui outra amostra que é um gel de limpeza da cara, se não tenho que estar a levar tudo no tamanho real, não é? Deste lado tenho aqui o meu creme hidratante de cara, que eu tive que cortá-lo. Eu pus isto nos meus stories do Instagram e pus aqui neste boiãozinho. Tenho aqui esta amostra que é um creme mais hidratante caso a minha pele fique ressequida. O meu creme de noite. Bepantene, caso haja alguma ferida, queimadura ou o que for. After Sun aqui no fundo. O meu protetor solar com cor. Um pente e a minha escova. E desta necessaire. É isto. E agora nesta tenho pouca coisa, só desodorizante. Um creme da Pantene para depois de um banho, um leave-in, uma mola de cabelo. Tenho para aqui um top-top também, uma pinça. E pronto. Eu gosto de ter isto separado, porque isto é depois do banho e assim esta é a necessaire que leve para o banho. Olha quem vai aqui connosco. 2 horinhas de viagem. Aqui com o meu motorista, pessoal. Nosso cão é muito feliz na vida na aldeia, solto. Vamos agora passear, não sei bem o que é que vamos ver. O que é que vamos ver, Di? Penedo Durão. Penedo Durão, dizem. Ontem não gravei mais, porque ontem chegamos, jantamos e foi a vida da aldeia, dormir, até agora. Vamos aproveitar enquanto está fresquinho.
para aqui, Duque. Simba! Eu acho que nós vimos um britango. Parecia, não sei. Prendemos o nosso cão com medo que uma destes bichos pegue nele e vá embora. Mas o Duque ficou triste. Riozinho ali atrás. Já estivemos aqui a ver uns milhavres, isto não são águias. Uhum. São milhavres? São milhavres. Milhavres. Abutres. Um bocado de medo que levassem o nosso Duque embora. Vida da aldeia. Isto fica há quanto tempo de Freixo? Aí 10 minutos. Mas isto é em Freixo? É. Freixo. Freixo de espada à cinta. Pessoal, não sabe o que é que nos aconteceu. Nós depois fomos a casa, almoçamos, um rico arroz de frango e aquilo deu um sono. E agora são 4:15 da tarde e vamos ao rio. Dormimos mesmo bem. Dormiste bem, Dito? Dormi muito bem. Foi um espetáculo. A vida da aldeia assenta-te bem. É. Falta nada aqui. E é isto, vamos ao rio e eu não sei se é de fazer mais logo, porque agora o resto do dia será sempre igual, o resto dos dias, não é? Mas pronto, se houver novidades, eu passo aqui. É muito calor. Diga? A coisa já não estava melhor que eu fiz. Paisagem que temos antes de ir dormir. Esta é a nossa janelinha com a lua ali. Buenas noches! Bom dia! Com 30 graus às 10:49 da manhã. That's how I like it. Bom dia, Dieguinho! Como estamos hoje neste sábado? Dormiste bem? Muito bem. Não dormiste muito bem, não sejas mentiroso? Há muito calor durante a noite toda. O Duque sofre muito durante a noite toda. Cadê o Duque? Ó, oh, personagem principal. O Duque está ali na janela. Olhem, e vamos agora ver umas pinturas... rupestres. Rupestres. É um cavalo, supostamente. E depois devemos ir dar um mergulhinho ao rio, porque nós não matamos ninguém, também merecemos. E é isso, amanhã já é dia de ir embora. Ah, tão fofo este cão. Até já. Isso é muito lindo, gente. Nossa, fica nova estas vistas.
Ora bem, venho aqui fazer um update, porque ontem não aconteceu de irmos ver as gravuras, porque quando chegamos estava muita gente. E então viemos hoje, hoje é domingo, são 10 da manhã, por aí. E chegamos agora. Pelos caminhos de Portugal, olha eu a cair. Mesmo uma moça da aldeia. É mesmo, com essa roupinha. Este do caminhão fotogénico. Chegamos à gravura. Uau! Isto não devia ter uma proteção ou assim? Certeza que isto é um cavalo. É. Eu acho que vocês partiram já o bico dele. Acho que vocês percebem e perceberam isto mal. Nem tem aqui uma plaquinha a dizer a história disto. Que giro. Nice! Com esta vista incrível, as pessoas tinham tempo para vir aqui fazer gravuras. Fazer o quê? Gravuras. Isto ainda puxa um bocadinho pelo corpito. É um calor. Vocês não estão a perceber. Ah.